Cara do neguinho. Neguinho. Ô neguinho, e aí? Que cara, neguinho? Nega. Ô nega. Ninja. Ô ninja. Ninja. Mamãe. Mamãe. Cadê mamãe? Ô neguinho, fazendo pose aí, rapaz. E aí, Nian? Ô, molecão, brabo. E aí, negão? Ô, negão. E aí, moleque? A minha nova casa. Obrigado, senhor, por tudo. Obrigado. Os pássaros do Elias, os cantador. Os molecão do pai. Neguinho, negão. Dá um close aí, negão. Dá um close aí, negão. Dá um close aí, neguinho. E aí, branquinha? Abre a boca. Abre a boca aí pra mostrar. Ô, branquinho. Cadê mamãe? Cadê mamãe? Cadê mamãe? Cadê mamãe? Cadê mamãe? Cadê mamãe?